Essa última semana de junho, era a terceira semana de junho de 2023, hoje dia 23/6, quando esse vídeo está sendo gravado, choveram pedidos de orientação aqui nos comentários dos nossos vídeos a respeito de atraso lá em Curitiba com relação às encomendas com pagamento confirmado e que não saem para entrega. É, muita gente veio aqui comentar, isso foi geral, eu também estou com a encomenda lá nessa situação, então não sai daí, a vinheta é curtinha, eu volto já já falando tudo para você. Convido você a se inscrever no nosso canal, ativar o sininho e fazer parte da nossa comunidade, entrando também para os nossos grupos, que estão aí na descrição desse vídeo. Nós temos um grupo de mentoria para você, por exemplo, que está com problemas na sua importação, vai lá, participa do nosso grupo de mentoria do Telegram, que a gente tira dúvidas das pessoas, as pessoas também interagem e você não fica sem resposta para qualquer dúvida que você possa. Também temos grupo de ofertas no WhatsApp, temos grupo de ofertas, um canal de ofertas no Telegram, onde você recebe ofertas de produtos muito tops, com preços que você não viu por aí. Graças ao nosso garimpo, nossa busca aqui frenética pelo melhor preço, pela melhor oportunidade. Então entra, os links estão na descrição desse vídeo, você vai ser muito bem-vindo, você vai ser muito bem-vindo. Mas ao longo desse mês de junho de 2023, tem muita encomenda parada em Curitiba, já com pagamento confirmado e não anda, não sai do lugar. Não é só rastreio R ou rastreio U. Estou falando dos rastreios L, N, e tudo isso que está lá parado já deveria ter se movimentado e ainda não. Segundo os Correios, quando você faz lá o pagamento da taxa, essa confirmação ocorre no dia útil seguinte. Se você faz o pagamento no final de semana, a confirmação ocorre na terça, porque a quitação do final de semana ocorre na segunda, então o próximo dia útil seria terça. Mas tem muita encomenda que já está com pagamento confirmado e que não atualiza para a fiscalização aduaneira finalizada para ser liberado para entrega. E também, segundo informação dos Correios, que a gente obtém aqui abrindo as nossas ocorrências, o prazo para que a encomenda seja atualizada depois que aparece a mensagem pagamento confirmado, para que ela saia de Curitiba, é de até 3 dias úteis. Mas, você que chegou aqui nesse vídeo, eu também estou lá com o pacote há muito mais do que 3 dias. Estou com o pacote parado lá desde o dia 16/6. Tem gente que chegou aqui com um pacote lá desde o dia 12/6 parado. É um problema, passou do prazo previsto. E o que fazer nesses casos de atraso? Bom, infelizmente não tem como a gente ir lá e buscar essa encomenda e trazer debaixo do braço. O que nos cabe fazer é registrar uma ocorrência, uma reclamação no site dos Correios para que eles se movimentem, para que alguém se incomode lá com tanta reclamação que vai surgir que eles tomem providência para que haja essa correção lá do sistema deles. Creio eu que seja alguma zica no sistema da Receita, com o sistema dos Correios, que não está funcionando, que não está dando a informação de que a fiscalização terminou. A Receita tem que dar esse comando de que a fiscalização está liberada, ou seja, finalizou, para que os Correios possam seguir com a entrega. Tem alguma zica, mas isso não é problema nosso, isso é problema deles, eles têm que resolver. Para você incomodar lá os Correios, tem um caminho, e eu vou te mostrar agora. Nesse vídeo, vou mostrar para vocês como abrir uma ocorrência no site dos Correios. Vou usar meu celular, e tudo que eu fizer aqui, você vai ver aqui do lado. Você já está vendo a tela, essa tela que aparece aqui, o link dela também está na descrição desse vídeo, é só você clicar e abrir que você vai ver essa mesma tela que eu estou aqui agora. Como você pode ver, aqui tem registro de manifestações, elogio, dúvida, sugestão, reclamação. Aqui em reclamação tem a opção aqui, ó, entrega de remessa objeto postal internacional. É nessa que você clica. Você vai ser redirecionado para a tela de reclamação. Aqui você vai clicar. Ó, tá aqui reclamação, atendimento. Objeto postado no exterior com destino ao Brasil, no nosso caso aqui internacional. Declara que tem elites, tem que declarar isso aqui. E essa informação aqui, informação de objetos postados no exterior com destino ao Brasil. Você tem de clicar aqui, aí aparece para você essas informações de prazo, ok? E você marca como deseja código do objeto, individual. Clicou aqui, coloca o código de rastreio. No caso, eu já copiei e colei. Agora já abriu os campos aqui. Aqui você vai preencher os seus dados do remetente. Quem é o remetente? No caso aqui, eu vou botar AliExpress, foi quem mandou para mim. AliExpress, país de origem, vou marcar aqui China. Você está vendo aqui do lado, me acompanhe. O nome do destinatário, aqui você vai preencher com seus dados. Logicamente não aparece para vocês aqui porque são meus dados pessoais, mas é só você preencher com seus dados aí, não tem mistério. Data da postagem, já pegou aqui, o sistema já pegou, porque quando eu coloquei o rastreio, aqui, selecione o tipo de serviço, é o Prime Express, motivo da reclamação,
aqui, vamos lá. Dificuldades com pagamento de tributos, objeto em processo de desembaraço, objeto em revisão de tributos, remessa danificada, remessa devolvida, entrega em local, não entregue, remessa objeto postal violado. Marca aqui, objeto em processo de desembaraço, que no caso a fiscalização ainda não terminou. Aqui nesse campo mensagem você diz, ó, objeto está com pagamento confirmado desde 16/6/2023, sem movimentação. Ok, não sou um robô, está feito, enviar. Pronto, já apareceu aqui o número da ocorrência e agora é só aguardar a resposta dos Correios. Não existe coincidência. Vocês viram que eu registrei essa manifestação hoje, dia 23. Eu vou dizer para você que até na quarta-feira que vem, segunda, terça e quarta, em 3 dias úteis, meu pacote vai andar. Pode ter certeza disso. E o seu também vai, faz isso se a sua encomenda está lá há mais de 3 dias úteis sem atualizar de pagamento confirmado e se a sua encomenda não tiver a letra R inicial ou a letra U inicial, ok? É isso, espero que esse vídeo te ajude e se te ajudou, lembra aí, clique em gostei e venha participar dos nossos grupos, nossa comunidade. Você encontra os links na descrição desse vídeo, temos grupo de mentoria para tirar dúvidas, para te ajudar com a sua importação e também grupo de ofertas no WhatsApp e no Telegram. Você vai ver preços que você não vê por aí, ok? Participa, entra para o nosso canal para você ficar também informado sobre tudo que está acontecendo antes e depois da implantação da Digital Tax que está chegando aí e vai taxar todas as nossas importações. Por hoje é só, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.